E aí, galera que acompanha o canal Gil Fire, eu tô com esse mouse aqui gaming wireless sem fio, ok? Ele funciona com isso aqui, ó. Bluetooth. Coloquei, fiz o barulhinho. Vou colocar de novo. Tirei, na verdade, colocar de novo. Pronto. Vou mover ele aqui, ó. Nada acontece. Acontece nada aqui na tela, tá vendo? Tá sentindo o mouse ali, ó. Olha só. Não acontece nada. Então, galera, é o seguinte, é bem facinho de abrir, ó. Aqui embaixo tem a tampinha das pilhas são alcalinas. Essa parte aqui é onde você guarda o conector do Bluetooth. E aqui é o parafuso, né? Tem um selinho aqui de garantia, você retira, aí você abre ele assim. Aqui é a tampinha dele, onde ficam as teclas, e aqui tem a plaquinha interna. Bom, galera, o que que eu fiz? Pra quem tem um multímetro, beleza, pra quem não tem, ficou um pouco complicado. Primeiramente, eu testei essa parte aqui, ó. Eu testei essa parte aqui. Da energia, né, da força, tava entrando normal aqui das pilhas. Testei o LED se tava queimado. O LED tá funcionando, certo? Então, o que que eu achei? Eu tirei aqui a plaquinha para olhar, foi olhar as trilhas, né? Essas trilhazinhas aqui, ó. Depois de eu olhar atentamente as trilhas e fazer o teste com o multímetro, eu fui verificar se existia solda fria nesses pontos do LED, se existia alguma trincadura que não estava conduzindo eletricidade. Então, o que que eu descobri? Que era o. Perdão. Que era essa parte aqui, ó. Que tá com defeito. Então, gente, esse litótico aqui, a luz, ela bate aqui nessa telinha aqui, ó, transparente. Depois vai pra ele lá, ó. Certo? Aí quando eu boto aqui, ó, quando eu junto essas duas perninhas, ó, a luzinha acende, tá vendo, ó? O LEDzinho acende, ó, e permanece aceso. Permanece aceso. Agora o que é que eu vou fazer? Eu vou fazer o teste aqui no computador, né? Eu vou segurar aqui em cima, ó, não tá mexendo, ó. Não tô nem vendo onde é que tá a setinha do mouse aqui, ó. Tô nem vendo. Agora eu vou fazer o seguinte. Aqui. Vamos lá. Acendeu. Vou mexer aqui, ó. Os outros botões já estão funcionando. Colagem de tela funcionando. Tecla direita, ó. Deixa eu botar aqui o mouse mais pra cá. Tecla direita. Viu, ó? Se eu teclar com a esquerda, já clicou no link, já, ó. Já carregou a página. Então é isso aí, gente. Agora eu vou fazer aqui o conserto pra ver como é que vai ficar. Bom, daí vocês se perguntam assim, como é que eu descobri que dava pra usar o mouse daquela forma, né? Depois de eu ter testado o LED, se ele funcionava
que estava passando corrente pra ele, eu simplesmente fui arrisquei, o mouse estava perdido mesmo, ó. Arrisquei, ó. Custei um no outro, dei um curto no outro, e nenhum acendeu, ó. Nenhum acendeu. Aí como esse aqui acendeu, eu movimentei, verifiquei se os botões continuavam funcionando, e deu certo. Tirar aqui o conector de carga, esse conectorzinho aqui, ó. Pronto, ligou o mouse, não tem mais carga para o mouse. Vou tirar a plaquinha, tira a plaquinha. Como é que eu vou saber agora quais as pernas? Essas duas últimas aqui, ó, da direita. Então as duas de cá agora, né? Essas duas aqui, ó. Vou pegar um pouquinho de estanho, ferro de soldar, ferro de solda, vou colocar aqui, ó, exatamente aqui. Então, gente, ó, o problema aqui vai ficar o seguinte, ó, com o conector movido, a luz fica acesa, não deveria ficar acesa, sabe? Eu vou ter que tirar uma pilha. Toda vez que eu quiser desligar o mouse, vou ter que tirar as pilhas. Certo? Pra poder apagar, ó. Se eu encostar de novo as pilhas, ele acende. Acendeu. Vou colocar o conector lá, ele aqui no lugar. Espera, o mouse tá aqui, ó. Funcionando só o filé, ó. Pra gente aí divulgando, tá, esse vídeo, porque tem muita gente que não sabe ou pelo menos joga fora, né? Um mouse desse custa em média 40, 50, 60 reais, até mais. Não sei na região de vocês, tem gente que vende